Cecílio, mais uma gala de fim de ano. Para além dos parabéns, porque foi de facto um grande espetáculo. Qual é o sentimento de ver que o trabalho, ao fim de 3 anos, como referiste, começa a dar resultados e as pessoas aderem, não é? Exatamente. Cada vez temos mais alunos, cada vez o nível é melhor, isto é importante. Fazemos tudo com os professores, temos um ótimo corpo artístico e bons professores. Eu acho que vocês já cresceram tanto que, se calhar, o Montijo qualquer dia já é pequeno para vocês. Há outros voos em vista ou não? Estamos a ver. Aliás, estava a ouvir aí uns contactos para... Exatamente. Concertos. Temos aqui a Setúbal, que foi contactado. Exato. Vamos ver. Com calma. Temos ainda um verão para decidir muita coisa e... Digamos que há... Os apoios todos dos pais e das... Exato. Dos políticos e de toda a gente... Há uma fornada de jovens que aos poucos, digamos que vão assumindo os seus lugares também na orquestra, exato. Eu tenho vários alunos que vão seguir a música mesmo. Exato. Acho que como professor nós estamos, implicamos logo no, na vida deles e de uma certa forma mudamos um pouco a vida deles. Olha, e esta coisa de vir aqui obrigar as pessoas que vêm consumir só, enfim, estas coisas do cotidiano, as modas, os vestidos, os sapatos, mas vir também consumir música e dança, ontem tivemos também aqui a dança. É uma ótima parceria. Devemos fazer todos os anos aqui e o fórum disponibilizou-se, é ótimo. Portanto, é sinal de que uma superfície comercial também pode ser para comercializar, entre aspas, a arte, a música. É melhor... fazer a propaganda é o melhor sítio, não acho. Portanto, estás feliz por ter vindo? Estou para o Montijo? Extremamente contente, agradeço aos meus colegas, sem a ajuda deles não conseguia fazer nada. Olha, só uma pequena partida, tu és o pai do Titus e o Sefan. Filho de peixe sabe nadar, é verdade? Sim, a dar os primeiros passos e estou muito grato. Pronto. Espero que as pessoas que saíram daqui saíram com uma sensação de outra exato. Sensação. Exato. Música. É a nobreza, de facto, a alma de uma pessoa. E, sobretudo, levam mais para casa algo que não cabe nos sacos.